Fala galera, eu já pedi a minha forneria original. Peça a sua com o cupom Charla 10. Link na descrição. Teve uma outra final de Campeonato do Carioca. Já vamos nessas polêmicas aí. Que é, é... Foram, falando em final, porque Foram três finais? quantas finais tem, de carioca. Eu, cara, é. eu não sou muito de contar clássico. Quando chegou o décimo Flamengo e Vasco, eu parei de contar. Eu acho que foram 13 finais no Rio de Janeiro, entre estadual e turnos, né? Vamos e dizer. Turnos. Assim. Três de estadual, resto de turno. Acho que foram 13, eu acho. Aham. Uma delas tem o gol do, do Márcio Araújo. Né? Contra, contra o Vasco, a galera já tá lembrando por aqui também. 2014. 2014, 2014 né? É aí. Essa aí eu tava atrás do gol, cara. Tava ali atrás do gol e tal. E muitos narradores narraram Nixon, né? Que chegava ah. pra bater junto com, com o Márcio Araújo. Mas eu consegui falar na hora, era o garotinho que tava narrando. Ó, Márcio Araújo, né? Que eu vi o Márcio Araújo. Esse é um no... bom ponta, né? Isso aí. né? <risos> <risos> tava ali atrás do gol. É, como é que foi essa final? Teve um erro, Márcio Araújo. Tava, tava impedido, mas aí talvez o um erro do auxiliar. Enfim, queria que você falasse sobre esse lance, que também é polêmico demais. E né? esse, esse jogo você marca um pênalti pro Vasco. O Vasco. Você... Opa, é. bem lembrado, hein? <risos> De <risos> vez em quando eu lembro para alguns torcedores isso, que me que me, me, me pegam na rua. Eu tava, eu tava no Nova América uma vez, eu vi o um torcedor irado comigo. Blá, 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 blá. Eu falei, meu amigo, quanto tava o jogo quando teve o gol? Nem importa, foi não, importa. Eu falei, não, importa Quando tava o jogo? Ah, não sei, foi eu sei. Tava um 0 gol de pênalti marcado por mim. Sei, pênalti do Eraso. Então o que aconteceu ali? O que acontece? É, Eraso. Isso, Eraso. Eu acho que o Douglas bateu e fez Douglas o gol. Douglas bateu e fez o gol. Douglas, meu amigo Douglas, ex-grêmio. É, é. O último é. romântico. Ô, oh, gente boa demais, Douglas, cara, resenha. Douglas é resenha. Então, é, foi uma final atípica, porque nós vínhamos de, uma, de um estadual muito difícil a arbitragem em que tinha tido um gol do Vasco num clássico anterior que alguns falam que eu apitei também. Jogam na minha conta. Não foi eu, galera. Que a bola entrou, né? Que, que o adicional nosso amigo Castanheira, Castanheira, falecido. Gente boa, gente. Pensa no cara bom. Mas tá ali, tá sujeito a errar. E o Castanheira não viu que a bola entrou no clássico de turno. Clássico... Então, já o jogo É estadual... uma falta do Douglas. Falta do Douglas. Isso. Isso. É travessão, nos... né? O estadual já vinha difícil para a arbitragem. Eu fui fazer a final do estadual. Flamengo e Vasco, Maracanã lotado. 1 a 0, 1 a 0 Vasco. Acho que é aos 43 ou 44 minutos. Tem um escanteio para o Vasco. O Rodrigo cai. E sai. Cai. <laughs> pede para sair. Eu chego no Rodrigo e falo: Rodrigo, escanteio contra você. Professor, eu não aguento ficar em pé. Eu até li críticas depois de muitas pessoas criticando o Rodrigo. Que só... era cera, né? Rodrigo não é nem meu amigo, não sou advogado do Rodrigo, não. Eu tô falando que eu tô no campo, eu não testemunho, né? Rodrigo, eu não aguento ficar em pé. Tiramos o Rodrigo de maca. Tem o um escanteio. De repente, gol. Quando tem um gol, eu olho pro adicional, adicional, gol. É muito. Se, se, se alguém pegar a imagem, é muito, é muito fria a minha decisão: gol. Olha o assistente se sente correndo pro meio gol, aí que é o aponto. Vamos pro gol, a equipe que toma o gol cai, todo mundo lamenta, ninguém reclama de nada. Era interessante esse lance. Bah, bah, bah. A TV não mostra o replay, tem uma acréscimo, eu acabo o jogo, um time fica ali porque o empate da vitória, o outro time comemora, eu saio, recebo os cumprimentos de todos que estavam ali recebo o cumprimento da, da diretoria do time que perdeu, porque não viram o replay ninguém viu o replay quando eu estou no vestiário ou de, no, no estacionamento que eu fiquei sabendo Nossa que o gol tinha sido impedido, um amigo me ligou tanto que eu con confecciono na súmula gol do Nixon e faço um adendo depois, por quê? porque no campo gol, gol de quem? Gol do Nixon, gol do Nixon, gol do Nixon e o Nixon vinha numa posição legal Uhum. E depois faço um adendo. Você foi comunicado pelo, pelos auxiliares. É, a gente, que todo foi mundo, do eu Nixon. também, eu também achei Você que achou foi... que foi, é, foi o Mixon mas, mas mesmo assim, se, for, se eu achasse que fosse o Márcio Araújo, eu, como árbitro central, eu não sabia se ele estava impedido, não. Porque eu estou de frente. Galera, eu não consigo ainda apitar e bandeirar, não, tá? Obviamente que eu sou comandante da equipe. Eu vou tentar ainda corrigir, mas a, a arbitragem ela é setorizada. É igual quem joga. O cara não consegue fazer o gol e, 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 e cabecear, dependente. fazer escanteio. Então, é. assim, funciona. Mas, realmente, foi um título que foi é, é, conquistado né, com um gol. A tecnologia está aí. Impedimento. Tanto que agora nós temos VAR, temos tudo isso aí. Uhum. Mas até falei depois. Cheguei no quartel, o, o meu comandante estava lá. Marcelo, como é que pode? Eu falei, comandante, aquele ali é o meu máximo. Eu dei o meu máximo naquela partida. E eu hum. acho que eu optei bem. Mas como é que ganhou? Eu falei: o que eu posso fazer? Eu não posso fazer nada. Uhum. E na outra semana eu estava brasileiro. E, tava, e minha carreira segue aí, porque é o meu máximo. A, a, a torcida tem que entender, os torcedores, que a gente dá o um nosso máximo. Só que nós somos falíveis, somos humanos, vamos errar. Obviamente, que uns levam para o lado: ah, é porque ele torce para o fulano, ah, é porque ele é ladrão, ah, quanto levou? Isso aí, desde 1808, galera, é assim. Uhum e assim funciona, e são as paixões é. É eu função. acho que a final de 2008 ela tem discussão você pode falar ah, tem ali critério tem pênalti foi pênalti não foi pênalti mas essa aí não tem o que o que não, falar logo, sobre né? soltação porque não, não é o um lance do árbitro né não não tem discussão não, não cabe, discussão. Não não cabe gol. discussão o gol ele depois viram que estava em posição de impedimento a TV mostrou depois fato hum. acabou fato acabou. não tinha var não, não tinha VAR. É, todo, muita gente, né? Não, não quero VAR, não quero VAR. Agora todo mundo quer VAR e tudo quanto é jogo. A, B, C, D. É bacana como é que as coisas vão evoluindo. Hum. Ah, eu não gosto de celular, eu prefiro. Ah, eu não gosto de computador, eu a máquina. A da geografia. Agora todo mundo tem o seu celular. A tecnologia é tecnologia assim, cara. Uhum.